Então, gente, fazendo mais um vídeo para falar. O carro ontem eu rodei no carro, o carro deu um barulho de chiado. Um barulho de chiado no carro, um barulho bem forte de pastilha. Parece que a pastilha tava acabando, um barulhão, entendeu? Aí pegou. Aí agora eu fui aqui na Nila, que eles têm parceria com a Localiza, para trocar. Só entregar o bilhete pro cara. Boa tarde. Bom dia, né? Bom dia. Obrigado. Valeu, obrigado, hein? Aí, vim aqui na Mila aqui. Aí eles falaram que trocou a pastilha, que a pastilha tava dando alguns problemas. Então agora eu vou rodar no carro e observar se trocaram, se parou, entendeu? Mas o freio na hora de pisar já parou o barulho. Dá um chiadão, barulho. Fez, nossa. Só de você encostar, parece estar raspando ferro no ferro. É um trem muito esquisito. Aí, mas esse vídeo é para explicar isso. Que ainda não deu a revisão do carro de 40 mil, né? Tá 36.415, mas eles foram conferir tudo do carro. Como é que o carro tá. E agora eu vou rodar no carro para ver como é que é o estado do carro. Se melhorou o freio, como é que tá. E é isso aí. Ó, eu tô apertando o freio. Tá macio, não tá fazendo barulho que tava ontem. Então tava um trem muito esquisito. E é isso aí. Depois eu vou fazer um vídeo agora gravando que eu fiz, não deu certo. Ele apagou o vídeo, não sei o que aconteceu, eu apaguei enganado. Falando sobre os porta-treco do carro. Os espaços que guarda os negócios. Que pra colocar a garrafa, os negócios aqui dentro, tem parte que tem o espaço bom e tem partes que é ruim. É igual a lateral. Eu vou te mostrar a lateral aqui do motorista e do passageiro. Parece que eles erraram na medida de fazer o negócio. Então, ficou um negócio muito ruim. Atrás é um espaço certinho, sabe? Bacana. Agora na frente, para você pôr garrafa plástica, ela pega, bate, faz barulho. Então é isso aí, gente. Senão o vídeo vai ficar longo e eu falando nada com nada, né?